Já ia me esquecendo. Muito obrigado por apontar os erros que eu cometi no vídeo anterior, falando pra mim fazendo certo e tudo mais. Eu não tenho problema nenhum com críticas, eu acredito que como um desenhista, como um criador de conteúdo, a gente precisa escutar o nosso público. Então, muito obrigado mesmo por comentarem, por engajarem mais o canal. E obrigado por assistir o vídeo.